Boa tarde. Fabio, Liana, Tanita, buenas tardes. Vamos llegando aos pouquinhos, devagarinho. Acomódense, tomen seu chacinho. E vamos entrando aqui na soberania popular. Alicia Ovelar, bem-vinda. Estamos chegando devagarinho. Esperar um pouquinho que os outros companheiros nos encontrem. Buenas tardes, Kelly, Bichara, Agustín, Dani. Rosita, Esme, Rosa Luz, querida, Letícia, Aguilar, companheira e irmã, me vão dando um retorno do áudio, se está bom o microfone, se estão ouvindo bem, a gente está ao vivo desde Facebook e Instagram, Matias, Leda, vamos chegando. Hermanitos, hermanitas, soberanos y soberanas. Vamos escuchando a musiquinha enquanto llegan los hermanzinhos para compartilhar esta tarde. Dale. Esperanza. Van chegando, van. O cenário, estamos aqui ao lado dessa canela, dessa avó, que é o altar de Paolos, que nos vai acompanhar hoje. Bem-vindos, bem-vindas, queridas. Dale, Rosa Luz, gracias. Vamos devagarinho chegando e acomodamos. Os que querem trazer um chacinho, um caderno, um lápis para escrever. As poesias que sairão daqui. As pantuflas para ficar bem confortáveis. Vamos chegando. Lucerito Cruz, bem-vinda. Mari, Olga Cristina, Paula Fernanda. Bem-vindas, queridas e queridos. Vamos então a sentar-nos ali, conectar-nos, não através do aparelho, sino através do coração, da inocência tranquila, da soberania da nossa alma. E vamos um pouquinho a acalmar-nos para poder depois dar-lhe passo à palavra. Mas primeiro, organizemos-nos, sentemos-nos,
Respiremos profundo y vamos juntinhos con Guaira, con Isoldita que acaban de llegar, con Lucy. Fechamos nossos olhinhos, uns breves segundos, e viajamos las montanhas andinas, as casinhas rurais e campesinas, aos quintais das punas e dos caminitos andinos. Y vamos a conectarnos con las crianzas dos Andes. Esos meninos, esas meninas de bochechas coloradas, de olhinhos cristalinos. Vamos a conectarnos con esos menininhos dos caminhos, dos campos de batata y de trigo. Vamos a entrar en comunión con esas pequeñas mãozinhas andinas, de esos meninos que están lá nos Andes y las crianças nossas que están en las comunas, Nación Pachamama, que están en las casinhas, en los apartamentos, en los sitios, viviendo en plena soberanía. E vamos a começar hoje da mão dessas crianças, desses meninos e meninas andinos, montanheiros, campesinos, que tem cheiro de amancai e de alecrim, e de folha de coca. Boa tarde para todos. Somos a Nación Pachamama, y este es nuestro programa de soberanía para todos, que es un sueño de traer ensinamientos simples, más poderosos, que nos devuelvan a libertad de curarnos, de alimentarnos, de cuidarnos, y que nos den a confianza y alegría de tener una sabiduría que en ese momento nos va a servir mucho. Entonces, el movimiento de la Nación Pachamama, a través de mí y de todos los compañeros que están por detrás de este programa tan bello, les damos las buenas-vindas. Y hoy es un día muy especial porque vamos a hablar de soberanía para todos, dando continuidad a Botica Sagrada, y vamos a hablar dos remédios, dos soberanos remédios para las crianças. Y quiero comenzar con esta flor de pessegueiro que floriu hoje en nossa comunidade de Aoniken, aquí no sur do Brasil. Estamos en inverno. Y esta flor traz una bella esperanza porque cuando ella nace en la árbol, quiere decir que el invierno, la parte más dura e inhóspita del invierno, va a comenzar a amenizar. Entonces, con esta florcinha y con las criancinhas andinas en nuestro corazón y en nuestro cariño, comencemos. Há uma necessidade de compreender a soberania e retornemos quando éramos crianças, os que tínhamos quintal e jardim, ou uma hortinha, ou uma chagra. Tínhamos uma relação intensa e profunda com as plantas. E lembremos, mas tínhamos árvores, remédios, flores, adentro de uma geografia encantada e maravilhosa, mágica,
na que vivíamos. E quando éramos crianças, Ana, que está chegando ali, e a Estrella e todos os negritos e negritas que chegaram, quando éramos crianças, tínhamos uma relação entre nosso ser profundo e essas plantas. E as compreendíamos. Não sabíamos as coisas químicas ou farmacêuticas ou médicas das plantas, mas tínhamos uma relação de encantamento, que é a relação fundamental de uma botica sagrada e a relação também fundamental da soberania. E essas plantas, quando brincávamos com elas, quando as observávamos, quando as cheirávamos, abriam para nós seus palácios internos. Eu lembro do meu quintal, tínhamos um pessegueiro e eu sentia brilhar. Uma planta de um pessegueiro é uma flor e uma árvore de uma sabedoria muito luminosa e resplandecente. E tínhamos também uma pimenta. Bem-vinda, Marta. Uma pimenta que dava umas pimentas vermelhas, gordas, bem carnudas. E essa planta tinha um magnetismo quando éramos crianças e nos chamava muito para que a mordêssemos. Tinha um espírito, um duende, um náhuatl, essa planta, que sempre nos estava enrolando e fazendo piadas e contando coisas. E o alecrim, e a guaiaba, e a laranja, aquelas geografia, aquele quintal da nossa infância, aquela alegria de ver as flores, de subir nas árvores, de tirar os frutos antes de que estivessem maduros, de brincar com eles. Quer dizer, há uma relação da criança com o universo vegetal preciosa que é necessário que a devolvamos para eles. Assim como nós a tivemos, talvez, é necessário que eles a tenham de novo, não? É uma imagem de refúgio. O refúgio no lugar mais profundo da pétala, da folha, da clorofila, da sálvia, que está por dentro das plantas. E esse jardim encantado, é recuperá-lo no corpo da criança, no brincar da criança, no alimento da criança, na medicina da criança, é fundamental para a soberania. Porque a geografia sutil, o jardim interno da criança, se conecta, se dá a mão com o jardim sutil das plantas e nessa relação há uma explosão de amor, de sabedoria e de soberania, que vamos a ver agora. Então, nos Andes, essa relação é muito antiga e ainda está viva. Então, se vocês vão em uma casinha andina rural e perguntam a uma criança de 5 ou 6 anos, ela já sabe uma lista de 7 ou 10 plantas de remédio. Ela já sabe para que orégano, para que a hortelã, para que o paico, para que o coentro, e te disse. E à medida que se vai criando e vai crescendo, vai aumentando sua linguagem botânica. De forma que nos Andes, uma pessoa de 30 ou 40 anos vai ter dentro de si, cotidianamente, usando umas 70, 80 plantas medicinais. O que quero dizer com isto? Que a soberania botânica, a soberania medicinal, a soberania sobre o remédio,
não só tem a ver com que você saiba uma receita, ou com que você saiba fazer um xarope, ou com que tenha uma informação ou uma formação desta ou desta outra qualidade da planta. A soberania sobre a compreensão botânica e vegetal do remédio tem a ver com a proximidade que você tenha com essa planta. Uma proximidade muito parecida à que a criança tem quando é pequena com as plantas. É uma familiaridade orgânica. É uma proximidade real que nos faz chegar muito perto da compreensão da planta, não? E naturaliza em nós, encarna em nós uma sabedoria, não? Que torna própria a planta, que torna própria o poder medicinal dessa planta. E quando o torna própria, também nos aproxima um amor profundo pela planta. Esse amor profundo é o que nos faz interagir com o universo vegetal, medicinal e farmacêutico de uma forma soberana. Então, a soberania é essa familiaridade orgânica com as coisas que nos faz usar um conhecimento de uma forma viva, não de uma forma morta. Qual é a forma morta? Você saber uma receita. Essa é a forma morta da soberania sobre o remédio. Mas a soberania viva é que você recria dentro de você essa familiaridade que lhe permita fazer com que a planta e você se relacionem. E você vai evoluindo essa sabedoria na medida em que a vai utilizando, a vai usando. Então, a planta e o alimento da botica sagrada da que estamos falando funciona dentro dessa dimensão. De uma dimensão de proximidade, de familiaridade, de amor, de amorio, de enamoramento. E é isso que ensinamos às crianças. E é a partir daí que nos curamos a nós mesmos e que curamos as crianças. As crianças, há que educá-las desde o nosso ventre para que respondam a essa proximidade com as plantas, desde muito pequenas. Porque a nossa geração, e talvez a geração anterior a nós, perdeu essa comunhão e nós estamos tentando recuperá-la. Então, as crianças desde bebês, há que curá-las, aprender a curá-las com chás, com xaropes, com flores, com raízes, com folhas. E que isso se torne novamente orgânico, não? Não como informação, sino como sabedoria. E onde se aprende? Qual é a escola dessa botânica sagrada para as crianças? A escola é o coração da avó, o coração da mãe, o coração do pai, que vai guiando a criança por esse universo e lhe vai ensinando a fazê-lo. Como fazer isso se nós moramos na cidade? Pergunta Vishara. Do mesmo jeito, as plantas, aunque não são muitas na cidade, as que estão adentro de tua casa, as que há que começar a cultivar adentro de tua casa, mesmo que seja uma casa pequena, elas também respondem a essa forma de contacto que temos com elas. Não é só para o campo, é muito mais ainda agora para a cidade. É uma relação que não é uma relação que temos com a farmácia, ou com a drogueria, onde você vai e compra, paga e consome um medicamento. Essa relação terceirizada não existe na botica sagrada. Na botica sagrada é uma relação dual de comunicação com as plantas. Se pode fazer em qualquer lugar. No campo ou na cidade. E as plantas respondem do mesmo jeito e as crianças respondem do mesmo jeito. Não? Também há uma questão importante antes de falarmos dos remédios em si, e que é prévia, muito prévia à botica mesma, e a questão de resgatarmos em nós uma sensibilidade materna ou paterna ou familiar para curar. Então, todos os que somos pais ou mães,
Sabemos que cuando tenemos una crianza, desde que ella está en el ventre, nos enfrentamos a hacer una fuerte resistencia contra un sistema depredador de alma de nuestras crianzas. Y los pais somos los guardianes de que esas pequeñas almas no sean depredadas por un sistema farmacéutico y por un sistema comercial que intenta pegar esas crianzas y robarlas para sí. Todos sabemos que un grande porcentual de publicidad está direccionado a nuestras crianzas y que nos precisamos tener una clareza mental de que precisamos de que esas crianzas continúen siendo soberanas de sí mismas. Y los padres somos quien garante eso. Entonces, há uma sabedoria prévia a saber curar. E uma sabedoria em que a mãe e o pai têm que saber que se alguém sabe algo sobre as crianças, são eles. Há uma maternidade, desde a gestação, o parto, a amamentação e toda a vida da criança, que nos diz o que temos que fazer com ela. Nossas almas ligadas, relacionadas, nossos anjos solares ligados, relacionados, se estão conversando todo o tempo para que nos guardemos a essa criança. E isso é uma fonte de soberania e é uma forma de aprender a curar. Sempre digo e repito, remédio vem bem antes do remédio. Então, há uma questão complexa na maternidade e paternidade, mas na maternidade, mas nas mães, que quando têm filhos pequenos, estão cheias de medo e perdem essa capacidade clara, natural, que a Pachamama nos deu, de saber o que fazer com nossos filhos quando adoecem e de saber como protegê-los desse sistema depredatório e de saber resguardar nossa soberania sobre eles. E esse medo gera um dramatismo que faz com que quando apenas a criança tem um pequeno sintoma, a mãe sai correndo e leva a criança ou ao médico de fora ou a uma farmácia. E isso às vezes é necessário, porque a criança pode ser que esteja passando por uma crise e tenha um sintoma profundo e grave. Mas na maior parte das vezes, quando a criança está saudável, come bem, dorme bem e brinca bem, tem uma série de sintomas naturais nos primeiros anos de sua vida, até os 8, 9, 10 anos, que se curam em casa. E essa certeza, essa acreditar nessa sabedoria materna e paterna, é necessária para ter soberania. Aí é que começa a soberania. E de ali começamos. Porque depois o remédio vem como uma consequência desse processo de compreensão da clareza. A mãe e o pai, quando está conectado, sabem desde antes o que a criança precisa. Se estão acordados, se não estão dormidos, e se exercem sua soberania, podem curá-la. Porque são os seres que mais a conhecem. E quando tenham que usar os serviços médicos, porque no estamos hablando que no los usemos, hay que usarlos cuando son necesarios y los medicamentos cuando son necesarios. Cuando tengan que usarlos van a saber dónde ir, cuál profesional encontrar, cuál remedio sí, cuál remedio no, a partir de esa clareza interna que no podemos perder, ¿no? Há una precisión en esa intuición, una grande precisión. E quando estamos conectadas desde uma semana antes ou duas que a criança adoeça ou que vai ter algum sintoma, a gente já tem conseguido a folha. Ou já a viu aparecer no jardim. Ou já alguém a trouxe na cozinha. Ou a viu em um livro. E as sincronias já estão abertas. Então, isso é muito precioso. E isso é algo que não podemos perder. Ali quem é mãe, quem é pai, sabe e conhece essa delicada partitura, essa sinfonia de comunicações que não são faladas, que não estão escritas, mas que vêm no gesto, na corporeidade, que estão em nós. E daí começamos
que estamos olhando aqui uma coisinha técnica do volume. Então eu quero convidá-las e convidá-los, antes de que entremos nos tratamentos, a que reflitamos sobre isso. A que neste momento em que estamos em uma crise, em uma crise global, onde temos que assumir a nossa saúde, a nossa casa, a nossa botica, a nossa farmácia, nosso alimento, necessitamos reaprender, reapropriar-nos dessas sabedorias que estão adentro de nós adormecidas e que não sabemos que temos. E limpar-nos, inicialmente, de esse dramatismo e desse medo que nos dá quando uma criança adoece. E assumi-lo como parte da natureza de crescimento da criança. Quando temos crianças pequenas em casa, elas vão a ter sempre uns sintomas parecidos, não? Que são febres, tosses, resfriados, são pequenos desconfortos na barriga, pequenas dores de cabeça, se batem bastante, se ferem um pouco quando brincam. Então, essas pequenas coisas podemos solucioná-las em casa e vamos a ensinar um pouco aqui como fazê-lo, com tranquilidade e com clareza. E confiando em essa soberania e nessa intuição prévia a fazê-lo. Então, primeiro vou falar um pouco de um pequeno tratamento que a gente testa e testa muito. Eu sou mãe de um filho, de um menino de 9 anos. Sempre o curo em casa, é muito saudável. E temos aqui a comunidade Arruda, que é outra criancinha que compartilha conosco e geralmente as curamos juntos, né? E as curamos com plantas. Então, quero contar-lhes um pouco uma forma de começar esta botica, que é muito orgânica, muito gostosa e até muito divertida para as crianças, não? Quando uma criança tem um sintoma natural aos seus processos de desenvolvimento e temos sido observadores e intuitivos, então, a gente começa, antes de dar-lhe os remédios, a fazer algumas pequenas limpas energéticas. Dispomos de muitas coisas para fazer isso. Água florida, que é também muito comum na nossa linguagem andina, que é uma água de flores que limpa o nosso campo energético. Tem as defumações com o copal ou com o pau santo, que são sutis e que limpam o corpo. Tem também a limpeza de ovo, que é um ovinho caipira que a gente vai passando pelo corpinho da criança para limpar-la inicialmente. Disso temos um vídeo na Escola da Mística Andina, explicando só sobre esse tipo de limpa energética. Então, o tratamento que começamos a fazer quando uma criança está com algum sintoma é esse, uma limpa energética, inicialmente. Então, podemos, se ela não está com algum tipo de desconforto que não o permita, damos um banho nela, que pode ser com umas folhas de lavanda ou de camomila, ou uma folha muito simples e sutil, e ali a limpamos através dessa água, através desse ovo ou através dessas defumações. Isso inicialmente. Porque há muito de emoção no sintoma da criança. Há muito de energia densa que está por ali atravessada que há que menguar-la. Então, em uma caminha limpa, com umas roupas limpas, de preferência brancas, a gente defuma a criança, limpa. Não? E permite que essa energia mais grossa, mais densa, que está nos planos mais superficiais, saia. E depois, a gente pode dar uma massagem no corpo da criança. Se não há uma infecção grave ou algum tipo de sintoma que não permita massageá-lo para não mover os canais sanguíneos que contaminam,
meninas, a gente pode massagear, né? Reactivar todo o fluxo de prana, da energia, e que ele senta, ou que ela senta o toque. E la tocamos, e a massageamos, e a amassamos um pouquinho, para movimentar toda essa energia que está ali estagnada. Então ali a defumamos, a limpamos, a banhamos, e a massageamos. E nesse momento, a gente tem que lembrar uma coisa que é da botica sagrada que todas as avós curandeiras fazem, que é manter o senso do humor com a criança. Com qualquer doente, não? Mas com a criança especialmente. Fazer piadas, rir, contar alegres anécdotas enquanto se está curando. Fazer-lhe ver que a doença e que o sintoma é algo natural para ela. E que a gente está curando. E que o adulto está sob o controle. Não sobre o controle, mas está sabendo o que fazer com essa doença. Com esse sintoma. E nesse bom senso do humor, se vão despegando, se vão desprendendo o resto de energias e o resto de densidade que esteja na criança. Esses momentos são profundamente incríveis. E restabelecem um vínculo que às vezes está perdido e que é maravilhoso entre os pais e os filhos. E os filhos sentem que esse abraço do pai está ali presente. E há uma coisa muito importante quando trabalhamos a botica com as crianças, que é a relação com o anjo solar delas, com o anjo da guarda. Que não há que perder essa relação que as crianças têm com o anjo da guarda. Porque quando elas têm algum medo, ou estão atravessando algum desafio, ou têm algum sintoma, ou estão doentinhas, o anjo da guarda vem e cura junto da mamãe e do papai. E está ali, brincando, fazendo piada, contando uma anécdota, trazendo alegria, que é o que vai fazer com que a energia da criança volte a recolocar-se. Então, esse chamado ao anjo solar da criança é maravilhoso. E a mãe e o pai temos que manter a relação com o anjo solar da criança. E perguntar-lhe, consultá-lo, pedir-lhe que nos sonhos nos revele os remédios. Pedir-lhe que nos sonhos da própria criança se mostre. Não? E manter essa doce e bela oração ao anjo guardião, que é tão linda e que as crianças adoram fazer. Porque o sentem. Assim como sentem a alma das plantas quando brincam no jardim, assim sentem a seu anjo solar. Então aí junto, nesse belíssimo cenário de uma defumação gostosa, de uma plantinha preciosa, de uma música enquanto a gente dá uma massagem, da presença do anjo solar, aí a energia já vai subindo, aí o sintoma já se converte em outra coisa. Não? E ali a gente pode oferecer uma sopinha gostosa, uma comidinha boa que a criança goste, talvez um tipo de sopa que tenha algum tipo de folha ou de remédio que ajude. Quando não se pode dar comida, então um chazinho, que agora já vamos a ver as receitas para todos os sintomas. Então, algo que a criança beba ou possa comer e que lhe volte a ela a energia, não? O alento, o prana, que retorne a ela o poder. Não? E que, aunque embora se mantenha o sintoma, ela mantenha sua alta energia. Não? Desde uma percepção da doença não dramática, sino bem humorada na medida do possível, não? E depois desse caminito, então vem o remédio, não? Ali já vem o remédio. Depois da defumação, depois da massagem, depois da piadinha, depois da conexão com o anjo, então vem a massagem. Então vem o remédio. Então ali o remédio chega e entra no corpo da criança e faz seu trabalho. Seja uma plantinha ou seja algum remédio que a gente tenha que dar. Então, esse pequeno tratamento faz com que a gente recupere
ese poder recupere esa soberanía sobre a bochica sagrada para las crianzas, ¿no? Muy gustoso y podemos ampliarlo y después si tienen alguna pregunta, ustedes pueden hacerla en la parte final. En los Andes, cuando una crianza está con algún síntoma que un médico no consigue reconocer o que es una fiebre o que es algo que está incomodando adentro y genera algún tipo de reacción, algún tipo de síntoma, un vómito, una diarrea, una fiebre, algún tipo de erupción, se llama de susto, ¿no? Y susto es un tipo de energía densa que tal vez por algún motivo la crianza tomó para sí y desalineó su campo energético, su corpiño físico y produce o cuerpo algún tipo de reacción. A veces incluso para librarse de un susto, más de todas formas adentro hay algún tipo de desarmonía. Y ese tratamiento que les estoy hablando es un tratamiento para susto, ¿no? Esa forma que ven desde la purificación hasta a ingerir el remedio, una forma de trabajar el susto, ¿no? De limpar y de acalmar a la crianza. Entonces, além do anjinho solar, que es muy bueno trabajar con él, há un bichinho, un animalzinho muy poderoso das altas esferas andinas solares, que ayuda también a cuidar las crianzas cuando están con síntomas fuertes o sustos fuertes, que es el beija-flor, o colibrí, que es un aliado. Hay algunos compañeros aquí de la Nación Pachamama que tienen ese nahua o ese tonal, ese animal de poder. Mas es un animalzinho que ayuda también en los procesos de curar a la crianza, en la bochica sagrada. Porque ele tem um biquinho bem fininho, que é como um canudo para ele tomar o néctar das flores. E esse biquinho, esse canudinho que o colibri tem, que o beija-flor tem, nos ajuda quando vamos a curar uma criança a sugar a energia densa que está dentro dela. Então, esse pequeno serzinho que o beija-flor, podemos chamá-lo quando vamos a curar a nossa criança, invocá-lo. Como un náhuatl protector de la medicina de las crianzas y ayudarle a que nos ayude a sugar esa energía, ¿no? No tenemos que hacerlo nosotros mismos, sino que el propio espíritu de beija-flor, que es un espíritu tan sutil cuanto de la crianza, nos ayuda, ¿no? A retirar esa energía. Es algo que hace mucho las velinhas, las avós andinas, ¿no? De usar o beija-flor como un ayudante, ¿no? De la cura. Perceban que son cosas simples y profundas que solo se abren a nos a través de la comprensión de la sabiduría y de la práctica amorosa, ¿no? Con ellas. Son cosas muy simples porque la soberanía funciona así, ¿no? Funciona de una forma que todos puedan comprenderla. No hay ningún misterio en esto, mas sí hay un grande amor, un grande cariño en curar una crianza, sea nuestra o sea una crianza de nuestro entorno, sea nuestro sobrino o nuestro neto, o amigo de una compañera. Mas esa presencia, ese cariño, esa bochica sagrada funciona así, se mueve en un campo de energía muy sutil y preciosa. Bueno, entonces quiero ahora pasar a dar unos remedios en estos últimos minutos, simples, para que ustedes los tengan allí, dada práctica, después de tener la comprensión, hacer el tratamiento, comprender la relación con el ángel solar y con los animales que ayudan a curar, a gente tiene los remedios. Ahí ya abrió el camino para que ellos funcionen divinamente, ¿no? No funciona como paracetamol que usted lo pega y engule y acabó.
No, a un camino mucho más gustoso, una botica sagrada. A un camino de arte, a un camino de proximidad con la botánica. Bueno, primero, que da más miedo en las maíz y en los abos y en las personas que están dormidas con relación a forma de curar una crianza saludable, es la fiebre. Bueno, estos remedios que vamos a trabajar ahora son remedios que curan lo que yo estoy hablando para ustedes, los síntomas gerais de una crianza que es saludable y que presenta síntomas en los momentos determinados de su vida comunes, ¿no? Y que dan frecuentemente en ellas. Y que eso hace parte del crecimiento y del desenvolvimiento de ellas, ¿no? Entonces, la fiebre, que es un bicho papão das mães, apenas una crianza tiene fiebre, la mãe entra en pánico, compra un remedio, da para la crianza y acabó la fiebre. Y la verdad es que la fiebre es una bendición, ¿no? Porque es una forma de protección del sistema inmunológico de la gente para quemar virus y bacterias y todo lo que esté atrapalhando la función natural de equilibrio del cuerpo, ¿no? Es como cuando vamos a fervir agua, para poder tomarla, la gente tiene que ferverla. La misma cosa como la fiebre. Es un tipo de fervor interno que ayuda a que se eliminen el exceso de toxinas, o el cuerpo está muy ácido o está muy alcalinizado y la fiebre lo equilibra. Entonces, generalmente la fiebre da 1 o 2 días cuando es por un proceso natural y pasa. Mas a gente acorta y acorta porque tiene miedo de ella. Mas a gente precisa ter uma familiaridade com a febre das crianças, porque 1 ou 2 vezes por ano a criança tem febre. E isso faz parte, incluso, do desenvolvimento dela, né? Depois da febre, ela até que cresce um pouco, amadurece um pouco. Então, a gente está testando com termômetro ou com algum tipo de... colocando a mão, na mão na boquinha ou embaixo das axilas ou dos joelhos para testar a febre. Enquanto ela se mantenha em uma temperatura não maior a 39 graus, 39, 2, 3, está bem. Está o corpo defendendo-se. Então, a gente coloca simplesmente uns paños de água na cabeça da criança fria e deixa que a febre faça seu trabalho e acompanha a criança. Faz todo o tratamento de purificar, de limpar, de manter sua caminha limpa, sua roupinha limpa e que sude a febre. E não há que ter-lhe medo. Quando a febre passa de 2 ou 3 dias, e se continua, é porque já com certeza há um processo de infecção e então ali a criança vai ter que ser medicada de outro jeito. Mas geralmente isso já são casos especiais e específicos. Mas a febre pode ser deixada em paz, tranquila, e que faça seu processo natural. E para mantê-la estável, para que ela não suba demais, né? Nem cause um mal-estar excessivo na criança, porque a febre pode causar um mal-estar bem forte. Então a gente tem um remedinho bem simples, que é uma colher de sopa de nabo ralado, com 1/3 de colher de chá de gengibre ralado, com 1/2 colher de shoyu, e 1 xícara de banchá quentinha. E tudo isso se toma, se dá para a criança enquanto ela está tendo febre. Como dizem as avós, santo remédio. A febre vai baixando, vai se mantendo estável, vai fazendo o trabalho que ela tem que fazer, não é retirada direto e a criança vai atravessando esse processo tranquilamente, com calma. Este vídeo vai ficar gravado, então não se preocupem que as receitas vão ficar aqui. Essas febrinhas naturais, a infância, podem ser curadas com isso. Nabo, gengibre, shoyu e banchá. O banchá é um chá verde torrado, que se consegue em qualquer farmácia natural, naturista. Para as tosses e os resfriados, temos um remedinho que é esquentar um pouquinho de mel, 2 colherinhas de mel, com o suco de 1 limão. E dar essa mistura quentinha para que passe a tosse. Pronto. Santo remédio. Muito, muito gostoso. As crianças adoram.
y acaba con la tos seca, que es la tos que más frecuentemente las tienen. Si quieren hacer un charopiño, entonces tenemos tomillo, más 2 colheres de tomillo, con unos 250 ml de agua y unas 2 colherinhas de mel. Hacemos un charopiño y estamos dando para tos. Muy simples, tomillo, mel y agua. Santo remedio, acabó la tos. Y si está mucha tos, mucha congestión, mucho muco, mucho resfriado, entonces una vaporización. Hacer inhalar en 2 litros de agua unas gotinhas de óleo esencial de eucalipto o de folhas de eucalipto para que la crianza inhale, que es una receta deliciosa y maravillosa. Y acabó la tos y el malestar, ¿no? Eso para todo lo que tenga que ver con toses, resfriados. Si tienen dolor de garganta, entonces unos gargarejos con un poquín, con una aguña, una xícara de agua, una colherinha de chá de salvia seca y media colherinha de sal marina. Ella hace unos gargarejos y pasa dolor de garganta. Bien simples y bien gostoso para ellos. Finalmente, las batidas y las feridas que son tan comunes cuando son pequeños, y son 2 cosas que a gente tiene que mantener en un botiquín, una botica para las crianzas, que son los emplastos de árnica, que es una planta bien fuerte. Un emplasto se hace misturando a planta con un poco de óleo de oliva que tenemos en casa, esquentamos un poquito. Y luego colocamos esa planta como emplasto en la batida de la crianza. Y dejamos salir bien quente y alivia bastante rápido las batidas. Y podemos colocar una venda o algo encima para que siga esquentando. Y si no tenemos árnica, podemos usar argila vermelha. Hacer una pasta de argila vermelha, que es otra cosa que siempre tenemos que tener en casa cuando tenemos crianza, y colocar sobre la batida. Y tira dolor, tira inflamación, no deja ningún tipo de coloración sobre la piel. La argila vermelha es una grande bendición y tenemos mucho aquí en la Oniken también. Es una cosa para tener en la botica. Para las quemaduras tenemos la babosa, que es una cosa esencial de tener en casa para todo tipo de quemaduras, cortes, cicatrices. La babosa es excelente y no tenemos ni que hablar de las maravillas de ella. Y para las feridas, si tuvimos mel no procesada en casa, entonces un poquito de mel en la ferida y vendamos. Ella tiene un antibiótico poderosísimo, no un mel que se compra en las lojas, ¿no? Ni en las tiendas, sino un mel que no es procesado, que es puro, que es limpio, es excelente para las feridas. Y si no, un poquito de chá o de tintura de mil en folias, que también ayuda mucho a las feridas. Y si está un poco inflamado o si está haciendo un poco una feridinha que está infeccionando, un poquito de caléndula encima de las feridas y pronto. Alivio, ¿no? Tenemos esos pequeños remedios para esas febres, resfriados, toses, dolores de garganta, batidas, feridas que las crianzas generalmente tienen cuando son pequeñas. Eso es lo que generalmente tiene una crianza cuando es pequeña, no tiene otros síntomas mayores. Si la dejamos con una comida, con un alimento bueno. El remedio para la virosis es el alimento limpio. No hay otro remedio mejor para una virosis de las crianzas que los alimentos limpios, no industrializados, no procesados, ¿no? Entonces, alimento limpio y bueno, con mucho prana y mucha energía, tomar mucha agua, dar mucha agua para los pequeños. Que duerman bien en ritmos de sueño tranquilos, que tengan 8, 9, 10 horas de sueño y que brinquen mucho, ¿no? Ahora mismo, durante el confinamiento, es importante que brinquen mucho, porque para ellos, el universo interno de ellos no tiene límites. Incluso en confinamiento,
Eles têm liberdade de escolher vômitos e diarreia. A diarreia, há uma almeja está perguntando-me, Tanita, se há uma almeja pequenininha vermelha, que se chama umebashi. Então, pega uma almejinha dessas, a espeta em um garfinho e a torra num foguinho do fogão e torradinha das para ela. É perfeita para diarreia, tira a diarreia. Ou também descascamos uma maçã para diarreia, deixamos que ela fique marronzinha e a comemos. E acaba a diarreia, não? Ela libera uns ácidos que ajudam a que se prenda a barriga. E se é por indigestão, porque comeu alguma coisa tóxica que fez mal, então há que dar-lhe um chazinho de hortelã ou um chazinho de orégano, não? Então ali acaba de limpar todo e fica tranquila com a barriguinha. Há que esquentar bem a barriga quando está com diarreia, envolverla um pouquinho, sobarla, dar-lhe bastante massagem para que o corpo libere todas as toxinas, não? Se é uma diarreia por algum tipo de intoxicação normal. E dar-lhes muita água para que não se desidratem, né, Tânia? Ou o soro caseiro, que é 1 litro de água por uma colherinha de sal e uma colherinha de açúcar, que estão tomando enquanto a diarreia sai do corpinho deles, se dá a almeja ou a maçã e se liberta todo. É muito simples, não? E é muito bom e funciona, não? Então, nós já temos só 7 minutos de live, porque já vai acabar-se o tempo aqui no Instagram, mas podemos deixar aqui algumas perguntas ou podem deixar algumas perguntas nesse vídeo que vai ficar gravado no IGVT. E eu posso ir lá respondendo, podemos ir lá respondendo durante a semana sobre algumas outras receitinhas para vermes, para essas coisinhas que as crianças têm geralmente, ou para questões mais emocionais, que possamos ajudar para vocês. Então, em síntese, a soberania da botica para as crianças tem a ver muito com isso, com recuperar o nosso poder de saber que podemos curá-las, de que já vimos com uma intuição e uma clareza interna para assumir as pequenas doenças que elas têm, e que se somos responsáveis com seu alimento, seu sonho e seu brincar, elas vão estar muito saudáveis. E manter-nos, como sempre, numa firme resistência para que elas não sejam engolidas pelo sistema, dando-lhes alimento bom, bons livros, boa literatura, poucos eletrônicos, muito poucos eletrônicos e muita brincadeira para que elas estejam saudáveis e assim vão ver que não vão ter maiores problemas de saúde, nem vão ter que sair correndo com elas para os médicos, sino que vocês mesmos as vão poder curar em casa. É muito gostoso, testem com vocês, chamem os anjinhos guardiões e solares, chamem o colibri ou beija-flor e tenham em casa esses pequenos remédios para que quando necessitem curem as suas crianças e sejam vocês mesmas quem tenha a soberania e ajudem a que essas pequenas almas maravilhosas se mantenham livres e se mantenham felizes e gordinhas. E os amamos muito. E em 8 dias estaremos, em 15 dias estaremos novamente juntos aqui em Soberania para Todos. Um grande abraço, queridas, queridos, os amamos muito e que estemos todos bem felizes como criancinhas anginas. Um abraço para todos. 10.000, gracias. Astre, Lucerito, vamos lá con nuestros guaguitas. Los quiero mucho a todos, negritos. Encerrar, ¿no? Encerrar el video.